Abel ofereceu uma oferta ao Senhor por ter revelação. Deus a aceitou, mas seu irmão Caim se irou e o matou. E desde então seu sangue clamou. Se o sangue de um justo pode o sangue de Jesus que morreu lá na cruz e ressuscitou, e agora a vida está neste lugar, sua palavra está a nos transformar. Justificados pelo sangue, santificados, e por teu Espírito Santo batizados. João foi arrebatado no dia do Senhor e viu o nosso tempo. Então ele chorou, pois todos estávamos perdidos, ninguém fora achado digno. Mas um dos anciãos exclamou: não chore, João, eis virei-me pra ver um cordeiro que estava lá com seu sangue derramado pra nos salvar, e agora a vida está neste lugar, sua palavra está a nos transformar. Derrama mais de ti, Jesus. Pela fé justificados, pelo sangue santificados, e por teu Espírito Santo batizado. O único lugar provido para adoração é em Cristo Jesus, onde tenho remissão dos meus pecados, é debaixo do sangue. Ali temos comunhão uns com os outros, só em Cristo Jesus. Pois no sangue está a vida, o seu sangue é a vida, o poder para a transformação. E agora a vida está neste lugar. Está a nos transformar. Derrama mais de ti, Jesus. O sangue clamando.
luz do sinal. Mataram Estevão, mas aquela voz continua a clamar. O sangue clamando, a voz do sinal. O profeta se foi, mas aquela voz continua a clamar. O sangue clamando, a voz do sinal. Prossegue na noiva, nesta era final. Prossegue na noiva, nesta era final. Prossegue na noiva, nesta era final.